vendo as imagens, a gente vê que não sabe nada a respeito. Porque falar é uma coisa e ver é outra. Cara, aquilo causou uma reflexão, porque a maioria dos adolescentes, principalmente, dos jovens, eles não têm muita educação sexual aí. Muitas vezes a pessoa não sabe o que é uma gonorreia, a pessoa não sabe como ela se desenvolve no corpo, tanto num homem quanto numa mulher. As pessoas acham que nunca vai acontecer com elas, né? Até o momento que acontece. E aí vem o arrependimento, né, de não ter se prevenido, se cuidado. Não é uma brincadeira, realmente é algo que tem que ser levado a sério, principalmente pelos jovens. É uma coisa tão simples e previne de muitas coisas. Pego a camisinha sem problema no posto de saúde.